Iniciando a comparação, o LG G7 é um smartphone 4G dual chip com 15,3 centímetros de altura, 7,2 de largura e menos de 0,8 de espessura. Por sua vez, o Samsung Galaxy S7 é um aparelho 4G com entrada para somente um chip e com 14,2 centímetros de altura, 7 de largura e menos de 0,8 de espessura. Na parte da frente, o LG G7 tem tela Full Vision de 6.1 polegadas Quad HD Plus e a câmera frontal de 8 megapixels. Já na parte da frente do S7, temos o display de 5.1 polegadas Quad HD, botão home com sensores digitais e a câmera frontal de 5 megapixels. Agora, na parte traseira do LG G7, vem o sensor de digitais e a câmera principal dupla de 16 megapixels com flash. Enquanto isso, a parte traseira do S7 traz somente a câmera principal de 12 megapixels com flash. Para rodar jogos e aplicativos, o LG G7 chega de fábrica com o sistema Android 8.0 e processador octa-core junto com 4 GB de memória RAM. Já o S7 vem com Android 6.0 e processador octa-core, ligado com 4 GB de RAM. Além da bateria 2890, o LG G7 tem armazenamento de 64 GB para salvar seus apps, fotos e vídeos. Expansível até mais 2 TB em slot híbrido. Do outro lado, o S7 conta com bateria 3000 e com armazenamento de 32 GB. Expansível até mais 256 GB. Não se esqueça que aqui na descrição do vídeo, você pode acessar o link para comprar parcelado ou com desconto. E para terminar, os destaques finais do LG G7 são o alto-falante Boombox, o botão Google Assistente e a proteção contra água e poeira. E os destaques finais do S7 são o sensor Dual Pixel na câmera traseira e a proteção contra água e poeira. Demais, né? Confira as nossas dicas de aplicativos para os dois celulares. Os links na descrição do vídeo e se inscreva também no canal.